E aí galera, Alexandre Leps aqui trazendo para vocês um vídeo super especial com pelo menos 20 dicas para vocês começarem muito bem em Monster Hunter Rise. É isso mesmo, eu sei que tem muitos iniciantes começando e que tem que pegar uma base aí do jogo. Então, esse vídeo tem o intuito de te dar uma base, né? Porque o aprendizado nessa franquia é contínuo, mesmo depois de zerar o jogo, você só vai estar começando a brincadeira. Depois de jogar um endgame, você vai notar que você vai estar sempre aprendendo mais e mais, beleza? Antes de começar o nosso vídeo, eu lembro a vocês que as lives rolam lá na plataforma roxinha. Só procurar por Leps TV se você quiser acompanhar, tá tendo bastante live lá. Não deixe de conferir também as redes sociais aí na descrição do vídeo. Se você é novo por aqui, fica o convite para se inscrever. Para não perder nada, ative o sininho aí do YouTube. Dito isso então, vamos ao vídeo. Meus amigos, começando aqui então nosso vídeo, a primeira coisa que você vai fazer, né? Se você tiver jogado a demo do jogo, se você não tiver jogado, eu recomendo que você baixe a demo e jogue qualquer coisa lá, alguma missãozinha. Eu acho que você já vai conseguir fazer um download, né, de conteúdo adicional. Se você tiver pegado na pré-venda, muito provavelmente você vai ter algum conteúdo adicional também e a versão deluxe aqui também. Mas se você jogou na demo, você já vai ter esse pacote de itens, que é o bônus de jogador da demo. Então, 20 mega poções, que já ajuda demais no início do jogo. Armadilha de poço para você já colocar, prender os monstros. Energético 10, mega pílula demoníaca, mega pele de pedra, né? São itens aí que já ajudam muito, principalmente se você é iniciante, ok? Só de você ter 20 mega poções ali e algumas armadilhas já vai te ajudar em alguns monstros mais trabalhosos logo de início. Então essa é a primeira dica. Se você não jogou, já corre lá, joga a demo para você ganhar esse pacote de itens especial. Beleza? Agora vamos para um local que eu considero super importante. A gente vai vir aqui, ó. Vem para cá, para a área dos amigos. Chegando aqui na área dos amigos, vocês viram que o load é super rápido, né? Você vai pegar esse barquinho, que a gente vai para a área de treino do jogo, meus amigos. E a área de treino é extremamente importante. Para você ser um caçador, o primeiro ponto é conhecer as armas. Você tem que se conhecer, né? Você tem que saber o que você está fazendo, né? Esse jogo não é igual um God of War, um jogo hack and slash, que você simplesmente pega a arma, sai apertando botões e acredita que está fazendo a coisa certa. Não, é longe disso, tá? Aqui é a área de treino, aqui tem o baú, e é aqui que você vai gerenciar os seus equipamentos. Na verdade, em qualquer baú desse, esse baú está lá no vilarejo também, tá? Mas sempre que você vê um baú desse, é aqui que você vai mexer nos seus equipamentos, fazer a troca de equipamentos. E a primeira coisa, quando você for começar o jogo, é qual arma eu vou utilizar. E não precisa ser só uma, tá? A de início é bom que você jogue com pelo menos uma arma, né? Porque vai um tempo até você se adequar àquela arma. Mas com o tempo você pode ir testando outras armas também. Por exemplo, se chegou em um monstro específico que você está tendo dificuldade com aquela arma que você gostou, você pode tentar o gameplay com outra arma para ver se flui melhor, tá? Então, o arsenal de armas é bastante grande aqui. E aí, você vai escolher. Aqui no canal a gente já tem uma playlist aí de dicas para iniciantes, que eu já fiz um preview com o movimento de todas as armas disponível. Depois a gente vai fazer um tutorial ainda mais completo aqui nessa área de treinamento. Mas esse preview das armas já vai te ajudar demais, ok? E aqui na área de treinamento, você pode colocar em prática aquilo que eu mostrei lá nesses vídeos de dicas iniciais de cada arma. Você pode fazer o teste dos movimentos. Agora, é interessante porque aqui nessa área de treino, agora você pode fazer algumas mudanças, né? Quando você conversa com esse gatinho aqui, ó, ele vai permitir
que você mude as opções de treinamento, tá vendo? Então você pode mudar a posição da cabeça, daquela cabeça ali, se você quiser treinar golpes baixos, por exemplo, ó, simular um monstro que a cabeça dele é baixa. Você vai colocar a posição da cabeça baixa, né? Direção, esquerda, direita. Aqui a gente tem ações. Você pode simular um projétil, né? De vários monstros cospem fogo, cospem água. Você pode simular um pisão para você treinar golpes de esquiva, golpes de defesa, golpes de contra-ataque, por exemplo, né? Você vai treinar se o alvo vai estar se movendo ou estático, porque tem alguns golpes que você vai ter que simular, né? Tem monstros que são muito rápidos, que ficam se mexendo muito. Um golpe você vai treinar com o monstro se movendo ou estático. Aqui as barras de cada inseto, né? Se você vai treinar de forma limitada ou com uso infinito, tá? Então, maravilhosa essa área de treino aqui. E é bom para você treinar os movimentos básicos também do cada inseto, tá, pessoal? Então, eu vou colocar aqui, por exemplo, as ações para pisão e a barra de cada inseto infinito para você poder treinar algumas coisas básicas, né? Uma coisa básica que muita gente acaba não fazendo. Depois de tomar um pisão, por exemplo, ó, você aperta o ZL mais B. Tá vendo? ZL mais B. Porque ele vai te lançar para longe do inimigo e já vai te deixar em posição de usar um item. Ó. Bateu, ZL mais B. Aperta o item. A arma, inclusive, já está guardada. Sempre que você apanhar de um bicho, você vai utilizar esse movimento. Pum. L mais B. Se você quiser escalar, né? Você aperta o ZL mais X na parede. Escalou. Se a estamina acabar, ele vai dar um pulo. Você faz de novo ZL mais X e vai escalando aos pouquinhos, né? Então, o ZL mais A, ele te lança para frente. Isso aqui pode ser muito usado também para escapar do monstro, né? Você viu que ele vai te dar um ataque forte, já usa o ZL mais A. Você pode usar o ZL mais X para ir para o alto. Pode apertar o B enquanto está no ar, né? Apertar o ZL mais X de novo. Pode apertar o ZL mais A, ele te puxa para baixo enquanto você está no ar, né? Então, são alguns movimentos que você precisa aprender aí. Movimentos básicos do cabo inseto que você precisa aprender para jogar, né, de forma básica aí o game e aprender também a parte da arma, ok? Então, decidiu a sua arma, aprendeu os movimentos básicos do cabo inseto, treinou um pouquinho, né, da escalada e também já está dominando a arma, a gente já pode começar a pensar nas missões e também nas caçadas, ok? Então, vamos lá voltar para o vilarejo agora. Estando aqui no vilarejo, uma dúvida que surge bastante, né, principalmente o pessoal que está começando, é que a gente tem dois hubs de missões. Então tem a Rinoa, que é a recrutadora, ela oferece as missões da vila, ok? E basicamente as missões que a Rinoa oferece são as missões da história do jogo, é onde a história vai mais progredir, e são missões unicamente solo, você só pode fazê-las sozinha, não tem opção de jogar multiplayer. Portanto, os monstros são um pouquinho mais fáceis de serem vencidos aqui nas missões do hub da vila, ok? Você vai ter uma quantidade menor de missões também, comparado com outro hub, que é o hub da área de encontro, que é o Gathering Hub, que ele fica logo aqui. Então, se eu tiver que dizer por qual você começaria, isso fica muito a critério de cada um, mas se você é iniciante, saiba que as missões aqui da área de encontro, né, que é do Gathering Hub, aqui as missões já são um pouco mais complicadas. Elas são, não são necessariamente pensadas para multiplayer, mas os monstros já vão ter um pouco mais de HP aqui. Porém, vai estar escalonado também
para 1, 2, 3 ou 4 jogadores, o jogo já faz esse balanceamento de forma automática, ok? Eu deixaria para fazer as missões da área de encontro depois que eu fizesse as missões da vila. Ou uma dica que eu poderia dar para vocês é, completa lá, por exemplo, você completou as missões de 2 estrelas lá. Aí vem cá e faz o rank 1 da sala de encontro. Aí avançou mais 2 ranks lá no vilarejo. Vem cá e faz o próximo rank da área de encontro. Porque vocês vão notar que as missões aqui da área de encontro, um rank aqui, eu estou falando de rank, sempre que você vê uma estrela aqui, significa, né, está fazendo as missões de uma estrela. Então, as missões de uma estrela lá tem muito menos monstros do que as daqui. Aqui já vai ter bastante missão, tá vendo? Quando você abrir as missões de 2 estrelas aqui também, da área de encontro, você vai notar que tem muita coisa. Então, sempre que você liberar 2 lá, se você quiser, vem aqui para a área de encontro, faz mais 2, se você quiser caminhar mais ou menos junto, né? As missões da vila e também as missões da área de encontro é uma dica que eu poderia te dar. Então, se você quiser se juntar aos seus amigos, aqui é o local correto. Aqui a gente tem o mestre Itsushi, ele vai te ofertar algumas missões de arena, essas missões de arena, né? E ele também vai liberar habilidades de troca, que isso aqui é importante pra caramba. No início do jogo, você não tem essa opção liberada, tá? Basicamente, como é que você faz essa mudança nessa habilidade de troca? Isso aí, à medida que você progride na história, ele vai te ofertar isso. Então, você chegou num ponto da história que você consegue habilitar uma troca de habilidade. Então, você vem aqui no baú, depois que você já escolheu a sua arma, né? E aqui, ó, antes você usava um encontrão, por exemplo. Agora você tem uma nova opção que é o bloqueio encontrão. Aí você faz essa troca, que é uma habilidade aí do cabo inseto. E aí você volta lá para a sala de treinamento e faz os testes, tenta aprender o timing desse novo formato, né? Porque quando você fizer essa alteração aqui, a forma como você lida com o monstro já vai ser diferente com a que você lidava antes, ok? Já muda a sua forma de jogar com cada arma, e é por isso que Monster Hunter é tão gostoso, né? É um jogo que dificilmente você se cansa, porque sempre tem uma forma de você alterar o gameplay, e cada monstro ele tem uma vida própria tão grande que enfrentar diferentes monstros, né, sempre vai dar aquela sensação de uma batalha diferente da anterior, mesmo quando você enfrenta o mesmo monstro com a mesma arma, sempre o gameplay é diferente. E aí você vai aprendendo mais e mais a cada match, tá? Então, aqui você pode alterar essa habilidade de troca e aí volta para a sala de treino e vai testando as novas habilidades. À medida que avançar na história, vai permitir muitas outras opções ainda de troca, beleza? Outra coisa importantíssima, tanto aqui na área de encontro, tem a cantina, que é importante pra caramba. Antes de começar uma missão, você faz a refeição e aí você leia as descrições. Porque dependendo do monstro que você vai enfrentar, né? Por exemplo, pode ter ali alguma refeição que ela te proteja contra o dano daquele monstro. Mas à medida que você vai avançando no jogo, vai liberar algumas quests para você liberar mais ingredientes para sua cozinha. Então, evoluir a cozinha, evoluir os ingredientes é essencial para suas quests, porque pode te dar um buffzinho aí que é essencial mais para frente quando as quests começarem a ficar mais complicadas, ok? Então, leia as descrições e aí você pode escolher aquilo que você achar mais interessante para a arma que você está usando ou para o monstro que você vai usar. Lembrando que cada comida, refeição, tem uma chance de ativação. Beleza? E você pode fazer o registro também
dessas comidas. Então, escolheu aqui, por exemplo, ó, você pode fazer o registro caso você queira repetir esse mesmo prato no futuro. Mas nunca deixe de ir para uma caçada sem pegar uma refeição e não deixe de melhorar também a sua cantina à medida que você for progredindo no jogo. Ok? Vamos voltar lá para fora. Estando aqui no balcão de missões novamente, temos as missões opcionais. Recomendo que vocês façam todas. Ok? Aproveitem o jogo, joguem sem pressa. Missões de treinamento para mais alguns fundamentos básicos. Missões da aldeia. As missões de tour normalmente são utilizadas para quando você quer só farmar materiais básicos, né? Como plantas, minerais, algum monstro pequeno que está no mapa, né? Se você quer, por exemplo, procurar uma vida nativa, se você quer bolar uma rota específica para um combate, entender onde está cada coisa no mapa, você usa uma missão de tour. Agora, se você quer caçar um monstro grande ou completar algum objetivo específico, aí sim você vem nas missões de uma, duas, três ou mais estrelas, beleza? Então vamos escolher um monstro aqui para a gente poder entrar e a gente falar um pouquinho mais agora da parte da caçada. Sempre que começar uma missão, dê um confere nesses baús azuis. Normalmente pode ter alguma coisa que a guilda enviou para ajudar naquela missão, principalmente quando são missões mais complicadas. Mais para frente, a guilda costuma mandar materiais que são essenciais. A depender da missão que você está fazendo, né? Se você está fazendo uma missão de tour, por exemplo, você pode vir aqui no mapa apertando o botão menos. Você tem a lista de ícones. E aí tudo que você já descobriu, se você explorar bem o mapa, ou seja, a primeira coisa que eu recomendo que você faça quando você chegar em um mapa novo, é literalmente fazer um tour pelo mapa. Vá tentando pegar tudo que você encontrar pela frente, porque à medida que você vai descobrindo as coisas, elas vão ganhando nome. Tá vendo que tem várias coisas que eu ainda não descobri nesse mapa? Ainda estão como interrogação? Pois é. Porque eu vou ter que explorar um pouco mais ainda, tem algumas coisas que eu não encontrei ainda nesse mapa, beleza? E mais legal que isso, quando você descobre, você pode ler, né? Cada uma dessas coisas aqui tem uma utilização. Na verdade, você pode ler mais sobre isso no bestiário que eu mostro depois. Mas aqui você pode ter uma noção de pelo menos onde está aquele item específico, ó. Você marca ele aqui no mapa e você vai saber onde encontrá-lo, ok? Então a primeira coisa que você vai fazer quando chegar no mapa novo, explore muito bem esse mapa para tentar descobrir tudo que tem disponível ali. Tem vida nativa, minerais, ossos, plantas, animais pequenos, animais grandes, buffs, debuffs, né? Por exemplo, essas borboletinhas assim, né, que dão um buff de defesa, entre outros. Pegue tudo que você encontrar pela frente. Tudo, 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 tudo. E agora no Monster Hunter Rise, uma coisa importante é você fazer uma preparação. Então, pegar os espiripássaros, né, bolar uma rota antes da batalha. Você tem 50 minutos normalmente para caçar um monstro na maioria das missões. Algumas missões mais desafiadoras lá no endgame, muito provavelmente, pode ter um tempo mais curto, ok? Mas estude o mapa de forma que você faça uma rota que você possa pegar os espiripássaros antes de começar ali o combate, tá? Que aí você fica melhor preparado. E às vezes você pode pegar até alguns itens extras também, ó. Pode pegar um melzinho enquanto está na rota, por exemplo, né? Aqui, ó. Nessa região eu sei que tem bastante espiripássaro. Então, você bola a rota que você achar mais interessante para ir para aquele monstro específico, né? Depende da área que você está indo. Pegue bastante espiripássaros.
E aí você vai fazendo já a melhoria do seu personagem, né? Porque o nosso Hunter, ele tem um item chamado de Petalar, que você pode ver aqui, ó, na informação de equipamento, Petalar de caça, que é o que eu estou usando, é o Petalar que vai fazendo o armazenamento, né, dos buffs que esses espiripássaros te dão. E aí com isso você vai melhorando seu personagem, mesmo se você morrer em combate, tudo isso que você pegou dos espiripássaros continuam no seu Petalar. Então você não perde isso, vale muito a pena. Antes de entrar numa batalha, quero mostrar isso aqui para vocês, ó. Existem as anotações do caçador. Isso é importante pra caramba e vai ser muito utilizado, tá? Tem desde a vida nativa, que você pode ler aqui, ó, os espiripássaros, o que cada um faz, sonissapo, por exemplo, né, que é um sapo de sono que você pode pegar e jogar no monstro para o monstro dormir, né? Cada um desses aqui vai ter uma descrição, então não deixe de ler, ok? As anotações de caçador são extremamente importantes, você vai usar muito mesmo, muito. Monstros pequenos, né? Você pode ler aqui também. E mais do que isso, você pode saber quais materiais dropam desses monstros. É claro, você vai ter que caçar alguns deles para descobrir que materiais são esses, né? O jogo já não vai te dar de bandeja. Mas, por exemplo, o Antec ele dropa ainda algum item que eu não peguei. Então, eu vou ter que caçar mais alguns Antecas até eu descobrir que item é esse. Questodonte é a mesma coisa. E aqui você só apertar o R, né? Quando o monstro te der algum material importante, você vai saber. Mesma coisa aqui nos monstros grandes, tá vendo? Aqui você fica sabendo qual é o nível de ameaça do monstro, então quanto mais ameaçador, maior vai ser o nível de ameaça do monstro, a fisiologia dele, né? Quais elementos que mais dá dano em cada parte dele, seja cabeça, crista, pescoço. Depois a gente vai abordar isso num vídeo onde eu vou falar mais sobre o cálculo de dano, né? Mas por hora, basta que você saiba. Aqui já dá para você ter uma noção, né, de onde ele vai apanhar mais. Alguns monstros têm parte do corpo que você tem que arrancar, né? Por exemplo, um dragão que pode ter uma cauda que você precisa cortá-la. Se você cortar, você vai ganhar a cauda dele. Se você for no ferreiro e estiver pedindo uma cauda de Hatchim, você tem que cortar a cauda da Hatchim, né? Aqui também um pouquinho das fraquezas do monstro. Você pode saber. E os materiais que ele dropa também. Isso aqui já vai te ajudar muito na parte do ferreiro, quando você precisar de algum material específico e não sabe aonde encontrar. Então, vem aqui nos monstros pequenos e grandes e vê se você encontra esse material que o ferreiro está pedindo. E olhe também a vida nativa. Aqui tem alguns controles básicos também, tanto das armas, se você quiser tirar alguma dúvida, alguns combos mais básicos também, que você pode dar uma olhadinha. Existem vários locais nos mapas que você pode utilizar aqui uma Lirinjoia, que você vai ganhar lá no vilarejo, ok? E você pode usar um grande caba-inseto, ó, que te lança em longas áreas, isso é bem legal. Olha, eu acabei de dar um golpe com meu caba-inseto no monstro. Quando você dá golpes com o caba-inseto, né, com a seda férrea, você causa dano de montaria no monstro. E aí você pode correr com o monstro e ele pode ser jogado na parede até 3 vezes, ok? Quando você joga na parede, você tem que apertar o B imediatamente. Então, normalmente, por exemplo, você pode tentar escolher um corredorzinho menor, né? Eu trouxe ele aqui para longe, mas normalmente você já joga na área mesmo. Então, aqui tem um corredorzinho, ó, só para garantir mesmo que a gente vai conseguir jogar 3 vezes, ó. Você joga com Y e aperta B em seguida. Se você tiver um cabeçeto adicional com 3, você pode jogar 4 vezes na parede, entendeu? E aí depois ele fica preso aqui.
Você vai aproveitar essa brecha e vai bater bastante no monstro. Beleza? Então, essa é a primeira parte, né? Então, montar no monstro é importante pra caramba. Mas aqui, ó, quando um monstro ataca o outro, ele já fica também em estado de montaria. E você pode fazer o inverso também, né? Enquanto você tem esse contadorzinho de tempo, esse relógio ali, você pode fazer duas coisas. Você pode bater no monstro, ou se você jogar, lançar um monstro em cima do outro com Y, que é o que eu vou fazer aqui agora. Ele tá meio sem controle, né? Deixa eu tentar retomar o controle dele aqui. Ó, jogou com Y, o outro monstro fica em estado de montaria. Sempre que você joga um monstro em cima dele. Agora ele que ficou em estado de montaria. E a terceira ação que você pode fazer enquanto está montado é bater. Você aperta o botão A repetidamente, ele tem um padrão de ataque. Se você aperta o botão B, que é esquiva, tentando se aproximar do monstro, né? E apertar o A e o analógico para trás, ele já dá um outro tipo de golpe, tá vendo? E aí você vai dando golpes com A o máximo que der antes daquela barra acabar. Aí aperta o A mais X, que é o golpe punitivo. O golpe punitivo derruba o monstro, deixa ele no chão. Aí você ganha tempo para bater nele e, enfim, ganhar alguns hits gratuitos, né? E sempre vai dropar também esses itens brilhantes no chão. Não deixe de pegar, que já são itens do monstro. Ou seja, jogar um monstro contra o outro é muito bom para você já pegar material. Então, quando você estiver precisando de material específico de um monstro, não deixe de jogar um monstro em cima do outro, que já vai dropar bastante coisa. Bom, batalha contra o monstro, cada monstro vai ter uma característica, então estude o monstro lá pelas anotações do caçador. Você pode utilizar armadilhas, por exemplo, te ajudam bastante a ganhar um tempinho para dar hits extra no monstro, né? Por exemplo. E quando o monstro estiver mancando, Monster Hunter não é um jogo que tem HP. O monstro não tem um HP visível, como em outros jogos que você está acostumado, justamente porque isso tiraria muito da imersão. Você vai notar que o monstro está fraco à medida que ele começar a babar, à medida que ele começar a mancar, à medida que ele começar a andar super lento ou começar a te atacar de forma muito lenta. E quando ele começar a mancar, mancar mesmo, é sinal de que ele já está muito ruim. Aí muitas vezes ele vai para o ninho dormir, você espera ele dormir, você pode colocar uma armadilha e jogar uma bomba sedativa, por exemplo, você vai capturá-lo sem ter que matar. Se você quiser matar, é só acordar o monstro, continuar batendo até acabar a vida dele, aí ele morre, né? Mas você tem essas duas formas, basicamente aí. Vocês vão notar que mesmo conhecendo muito bem a arma, para cada monstro vai ser um combate completamente distinto. Você vai ter que saber lidar com a arma e vai ter que treinar aquele match até começar a funcionar os combos, né, que você aprendeu lá nos vídeos de guia e tudo mais da arma. E o que vai ser melhor de utilizar para cada monstro. Se tiver com muita dificuldade, pode tentar uma outra arma ou mesmo mudar as habilidades de arma lá no baú. Depois que você fizer uma caçada, completou uma missão de rank, por exemplo, ali de alguma estrela, recomendo que você aperte o sinal menos, e aí você vai notar que em cada local da vila aparece um balãozinho. Significa que tem algum NPC querendo conversar com você. Sempre converse com todos os NPCs para atualizar aí as missões que podem ficar disponíveis e requisições que esses NPCs podem fazer. Muitas dessas requisições podem ficar aqui em missões secundárias, ok? Aqui, ó, requisições, missões opcionais. E essas missões opcionais são extremamente importantes aí. Algumas delas vão te dar só cosméticos, mas outras vão melhorar o seu vilarejo e vão te dar melhorias de qualidade de caçadas que são essenciais. Então você caçou ali um monstro específico, né? Como aquele Acnosson que eu mostrei ali, por exemplo. Você vai vir aqui, você pode fazer equipamentos do seu amigato, aqui nesse ferreiro gato.
melhorar os equipamentos do seu gato. E você pode fazer também os equipamentos aqui, que as armas, né? Por exemplo, um espadão. Aqui, Aquinossom. Se a gente caçou aquele pássaro, vai abrir a árvore dele aqui no ferreiro. Então, o que eu preciso para fazer a espada do Aquinossom? Eu preciso vir aqui na árvore de minério. Vou precisar de minério de ferro, depois eu sigo para o próximo. Ísio, que é um tipo de minério também, vai ter que ir para algum mapa procurar por esse minério. Faz uma missão de tour, procura o Ísio em algum mapa disponível no momento, até você encontrar. Depois do Ísio, já desce para cá, a Aquinossom. Vou precisar da crista do Aquinossom, glândula de chama. Aí você pode olhar lá no manual do caçador, com a porcentagem de drop desses itens, caçar esse monstro até ter os itens disponíveis, faz a espadona dele. Então aqui o ferreiro, você vai fazer melhorias de armas, novas armas e teste. Jogue sem pressa, teste várias armas. Tem armas elementais de fogo, raio, veneno, paralisia. Cara, teste. Esse jogo é experimental, é delicioso fazer essas coisas. Assim como você pode fazer armadura, né? Então tem aqui a armadura do Aquinossom completa. Quando chegou um monstro novo, tente farmar o set dele completinho, bem legal. Você pode deixar as peças ali disponíveis e depois começar a montar sets que vão encaixando habilidades do seu caçador. Ok? Então você vê que o set completo, ó, tem ataque de fogo, nível 3, então se você tiver uma arma de fogo, já comba muito bem com esse set, por exemplo, né? Bainha rápida, ó, casa bem com uma arma pesada, velocidade de regeneração. E aí você pode misturar também peças de armaduras que tenham habilidades diferentes, tá? E por aí vai, depois a gente vai se aprofundar nisso. Aí tem outras opções aqui para você mexer no ferreiro também, mas normalmente você vai mais mexer melhoria de armadura, arma. A gente vai fazer aumentos de defesa e outras coisas aqui também no futuro. Beleza? Aqui na caixa de itens é muito importante também, antes de uma missão começar, né, que você faça toda a organização dos seus itens, né? Então você tem aqui a sua bolsa de itens, que cabe 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. São 8 vezes 3, 24 itens que cabem aqui. E aí você aperta o ZR, vai pegar os itens que você quer levar para a quest. Por exemplo, se você tiver aqui, ó, tem uma armadilha, por exemplo, que você quer levar. E aqui você tem a lista de criação de itens, né? Então, acabou minha mega poção. Como que eu faço mais mega poção? Vai combinar a poção com mel para fazer mega poção. Quero fazer uma armadilha. Quero fazer uma bomba de luz. Quando o monstro está voando, eu vou jogar uma bomba de luz na cara dele e ele vai cair. Então, monstros voadores é uma boa usar a bomba de luz. Bomba sônica assusta alguns monstros também. Monstros que ficam debaixo da terra também, você tira eles com a bomba sônica. Carne envenenada que você pode dar para o monstro também, ele come, toma debuff. Como que eu faço armadilha de poço? Então eu tenho uma chave de armadilheira mais rede. Como que eu faço rede? Preciso de era mais teia de aranha. Bomba sedativa, erva sonífera mais paramelo. E aí tudo isso você tem que ir para o mapa, farmar. Depois a gente vai liberar lá na parte dos amigos, lá na parte do navio, que você vai poder pegar alguns desses materiais de forma mais rápida. Não precisa só ficar indo no mapa, né? Você vai conseguir esse material de forma bem mais tranquila. Beleza? Então, essa parte de criação é importante que você entenda também. Prepare sempre a sua caixa de itens antes de ir para uma caçada. E aí tem a parte de munições também, para quem usa fuzil arco, né? Quando faltar itens aqui, nesse vendedor já tem boa parte dos itens básicos que você precisa, ok? Então, poção, essas coisas mais simples,
você já pode comprar com ele aqui, ó. Pra, você pode comprar para caixa de itens, quando você compra em grande quantidade, né? Se eu comprar em grande quantidade, já vai para caixa de itens, antídoto, barril, chave de armadilheira para fazer as armadilhas, munições para a galera que está usando aí, fuzil arco, né? Você pode recomprar os revestimentos para quem usa arco, por aí vai. Pode comprar para bolsa de itens ou para caixa de itens, ok? Bom, meus amigos, para um primeiro vídeo, eu acho que já deu para ter uma base bem geral aí para vocês começarem suas caçadas, né? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se esse vídeo te ajudou, deixa um comentário aí para fortalecer. Se puder compartilhar com outros amigos hunters, eu agradeço demais. Segue lá a plataforma roxinha, procura lá Leps TV. Se você é novo aqui, fica o convite para se inscrever também. Cola no nosso Discord. A gente está reunindo a galera lá para caçar e jogar juntos. Beleza? O Discord está aí na descrição também. Não deixe de conferir os outros links na descrição. Então é isso. Eu vou ficando por aqui. Espero ver vocês nos próximos vídeos. Forte abraço. Valeu e fui!